Sejam bem-vindos a mais um programa Palavras de Esperança. Jesus Cristo está voltando. E já nos dizem que Jesus breve virá. Eu quero me apresentar, eu sou Lanter Lins, seu amigo e irmão em Cristo Jesus. Palavras de Esperança, Jesus Cristo está voltando. Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, o Filho de Deus. Que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. É a palavra do Senhor, amar a Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. Esta é a palavra de Deus, esta é a palavra, meu amado irmão, que você tem que obedecer. Para você ser salvo, meu amado irmão, você não conhece a Jesus Cristo? Venha para Jesus, venha conhecê-lo. Ele é o salvador das nossas almas. Jesus nos salva. Chegou a hora de você aceitar ao Senhor Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Estou falando. É a Bíblia, é a palavra de Deus que está falando. Então, venha hoje. Aceita Jesus como seu Senhor e Salvador da sua vida. Você vai sentir a diferença, o amor de Deus na sua vida. Venha para Jesus. Chegou a hora de você entregar sua vida para Deus. Os planos de Deus só serão realizados em sua vida e na vida das pessoas ao seu redor quando você começar a orar com insistência. Por essas histórias citadas, eu vou falar de algumas histórias para você entender qual o objetivo que nós precisamos estarmos em contato com Deus através da oração. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja qual for o momento que você está ouvindo esta programação, eu sou seu grande amigo, seu irmão em Cristo Jesus, Lanter Lins, te trazendo aí uma palavra para que você tenha paz nesses dias turbulentos, nesses dias o qual necessitamos todos os dias, todos os momentos da presença de Deus na nossa vida, né? Mas às vezes nós estamos tão desligados nas coisas do mundo, apesar de nós estarmos tanto precisando, que nós não nos damos conta do que realmente devemos fazer, temos que fazer, né? No livro de Daniel, capítulo 9, verso 23, o anjo Gabriel afirma expressamente que só lhe veio a atender porque Deus havia dado uma ordem em resposta à oração dele, de Daniel. O mesmo ocorre nos nossos dias. Deus está ouvindo as nossas orações. Então me disse: não temas, Daniel, porque desde o primeiro dia em que aplicastes o coração a compreender e a humilhar-te perante o teu Deus, foram ouvidas as tuas palavras, as tuas orações. Por causa das tuas palavras é que vim. A bênção de Deus é enviada, Deus enviou através do anjo para Daniel. E em seu livro é registrado como um homem muito amado por Deus, mas também é mostrado que toda vez que Deus assim o chamava, era após seus períodos de oração. Você orou, Deus vai conversar contigo através da sua palavra, através do seu coração, assim como Daniel orava e Deus, ó, após os períodos de oração, Deus conversava com Daniel. As orações de Daniel eram fervorosas, onde ele jejuava e se humilhava pedindo orientação e revelação do céu. Daniel era um homem de oração e nós hoje temos tantos exemplos de oração aqui na palavra de Deus. Veja bem, Josué orou e o sol parou, né, conforme diz. Nós precisamos na oração, para ser atendida, nós precisamos ter algumas condições entre elas. Nós precisamos crer na oração, Mateus 7, 11, 24, obedecer a Deus em 1 João 3:22, aceitar a vontade de Deus que está em 1 João 5:14, usar o santo nome do nosso Senhor Jesus Cristo para repreender todo o mal, para pedir a Deus, orar, aceitá-lo como Senhor e Salvador da nossa vida. João 14, 13, não duvidar. Tiago 1, 5 e 6, não duvidar das bênçãos de Deus na nossa vida. Se Deus falou que vai nos atender, nós vamos fazer um pedido para Deus, não que nós merecemos, mas Deus vai nos atender.
Ele vai nos abençoar, então vamos crer, não podemos duvidar, senão você quebra a bênção. Ela não vem até você, você precisa crer, só aguardar, esperar em oração, momento de oração. A oração é um poder, vou falar um poder de Deus nas nossas vidas, que Deus nos dá a permissão de conversarmos com Ele. Né? As palavras de Mateus 5, que a oração é particular e deve ser secreta, e não enfadonha e repetitiva, você não sabe, está às vezes orando sem vontade. Não, orar é conversar com Deus, você tem que estar espreito, como se fala a pessoa mais importante da sua vida, que é o nosso Deus. Vamos orar com sono? Não. Vamos orar de qualquer maneira? Não. Temos que ter a convicção de estarmos preparados para aquele momento, que é um momento muito especial, o momento de você conversar com o nosso Deus. É um momento de glória, um momento de alegria em nossas vidas. Precisamos ser assim, testemunhas de tantas coisas que aconteceram nas vidas dos antepassados. A oração de Ana, ela pediu a Deus um filho e Deus deu Samuel, porque ela é estéril. É a oração de Josué, que o sol parou. A oração de Davi, que pedia a Deus: Senhor, me livra dos meus perseguidores. Palavras registradas na Bíblia. E nós temos que, é exemplo para nós. Davi foi um homem que escreveu mais de 70 salmos, que não eram só salmos, eram orações, orações cantadas. Salmo 23, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Davi compôs esse salmo, essa música, esse hino, quando ele ainda era pastor de ovelhas em sua adolescência. O Salmo 3, ele era rei, já estava fugindo do seu filho Absalão. Ele, como rei, está fugindo do seu filho Absalão. Salmo 3, apesar da conferência, de tudo que acontece, Davi chamou Deus e humilhou-se em seu coração contrito e disse: Senhor, muitos são os meus adversários. Era a oração de Davi, mais esta: muitos se rebelam contra mim, são muitos que querem o meu mal, dizem a meu respeito. Ele até fala assim: Deus nunca vai salvar você, mas eu sei, ó Senhor, mas tu, Senhor, és o escudo que me protege. É a oração de Davi: tu és a minha glória e me fazes andar de cabeça erguida. Ao Senhor clamo em alta voz, Davi clamando, e do seu santo monte ele me responde. Eu me deito e durmo e torno a acordar, porque o Senhor é que me sustém. Não me assustam os milhares de perseguidores, aqueles que me cercam desejando o meu mal. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu. É o Salmo número 3, Salmo poderoso contra a repreensão daqueles que querem ver o teu mal. Ore o Salmo 3, é Davi, mas é oração, é para você também. Se liberte desse mau caminho, dessas pessoas que te perseguem. Como que você vai fazer isso? Em oração. É, você precisa perdoar a si mesmo e ao teu próximo, para você ser abençoado. Coisas que acontecem quando você ora, são coisas maravilhosas, você precisa orar. A oração de Ezequias, olha, quantos homens de Deus estavam sempre em oração. Oração de Isaías, o grande profeta. É, o Isaías, um homem de Deus. A oração de Josafá, que também foi rei de Judá. Josafá esteve diante de batalhas, diversas batalhas, mas sempre em oração. Você precisa orar. A oração de Jabes. Jabes foi um dos mais ilustres dos seus irmãos. Sua mãe, muitos conhecem a oração de Jabes, né? É, a sua mãe o chamou de Jabes, dizendo: porque com dores dei à luz. Jabes invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e que me alargues as fronteiras, que seja comigo a tua mão e que me preserves do todo mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus concedeu a Jabes o que Jabes tinha pedido. 1 Crônicas 4, 9 e 10, oração poderosa. Você precisa estar em contato com Deus. Você precisa orar. Muitas pessoas se esquecem, às vezes não sabem que o mais importante hoje, nos momentos, eu vou falar do momento que nós estamos passando, nós temos tantos exemplos que eu já falei,
Mas o que nós precisamos fazer hoje nos nossos tempos é orar, meu amado irmão. A oração tem que prevalecer, tem que estar acima, primeiro Deus, acima de tudo, e orarmos a este Deus que é o nosso Senhor, o nosso protetor, o nosso Salvador. Aceitarmos ao Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador da nossa vida, aceitar ao Espírito Santo, aceitar o Deus poderoso Pai, o Deus poderoso Filho e o Deus poderoso Espírito Santo, para que nós possamos proteger as nossas vidas e termos salvação, protegermos as nossas vidas, protegermos as nossas casas, as nossas famílias, estarmos diante da presença de Deus com orações que brotam do nosso coração, orações poderosas que vão direto ao trono, ao coração do nosso Deus Todo-Poderoso. Eu entendo que às vezes nós nos desligamos, não estamos dispostos, às vezes as coisas atribuladas nos cegam, mas coisas simples, coisas básicas, e às vezes nós não temos nem coragem para fazer isso, mas, porém, Ele só irá te responder, Deus só vai conversar dentro do seu coração, Deus só vai falar contigo, Deus vai te fortalecer, Deus vai te atender naquilo que você pede quando você orar. Quando você orar verdadeiramente com o seu coração na presença de Deus, o mais importante para estarmos em contato com Ele é através da oração. Meu amado irmão, minha amada irmã, você não está entendendo o que eu estou falando para você. Hoje em dia, se você não orar, você não é nada. Nós já não somos nada, né? Mas Deus nos dá esse privilégio de estarmos pecadores como nós somos, pecaminosos, nós somos abominadores até de muitas coisas santas, mas, meu amado irmão, minha amada irmã, Jesus Cristo, o nosso Deus, o nosso Senhor, Ele amou o mundo de tal maneira que enviou o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. O que foi que aconteceu? Deus, Ele criou o homem. Ele nos criou conforme a sua imagem, conforme a sua semelhança. Por isso não tem ninguém feio, não, viu? Não existe gente feia. Todo mundo é bonito, né? Porque nós fomos criados à imagem e semelhança do nosso Deus, conforme a sua imagem, conforme a sua semelhança. Façamos, Ele disse em sua palavra, façamos o homem conforme a nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Quem estava? Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Então o que acontece? Nós precisamos estar juntos com o nosso Deus, porque nós não merecemos favor, não merecemos nada. Nós somos, assim, o profano, né? As coisas de Deus são santas, Deus é santo, três vezes santo. Então as coisas de Deus são santas, coisas santas. Tudo que é santo é de Deus e nós somos pecadores. Caímos, a queda de Adão derrubou todo mundo, mas a salvação veio mediante, através da presença de Jesus Cristo, entregando a sua vida no madeiro, na cruz, para nos salvar, para nos libertar dos nossos pecados, para perdoar os nossos pecados, nos curar das nossas enfermidades, e expandir toda a força que pode ter em nosso ser, para que nós possamos estar protegidos de todo o mal. Até no Salmo 91 fala, nenhum mal te atingirá, praga nenhuma chegará à tua casa, porque o Senhor Jesus Cristo, Ele morreu na cruz para nos libertar de todo o mal, de tudo isso. O que está acontecendo? O homem está distanciado de Deus, por isso que estamos sofrendo as consequências. Daniel, um homem de oração, passou a vida inteira no cativeiro babilônico, persa, e no entanto submetido a um domínio estrangeiro, ele recebeu grandes revelações de Deus. Por que que ele recebeu grandes revelações de Deus? Porque ele estava sempre em oração. Daniel orava três vezes por dia, ele orava três vezes por dia, pegava seu tapetinho, não importava o horário, e assim como muitos fazem fora de outros países, né, na Terra Santa, seu tapetinho na hora do almoço, às vezes espera um pouquinho o almoço e vai orar, e depois que ele conversa com Deus e tal. Mas e no Brasil? Tão grandes que as profecias que são reveladas percutem toda a história do mundo, e algumas ainda estão para cumprir. Daniel, revelação que ainda vão se cumprir. Daniel era um homem amado por Deus também, mostrado toda vez que Deus assim o chamava, era sempre Deus chamava Daniel, sempre após as orações de Daniel.
você consegue perceber quando às vezes nós nos distanciamos de Deus, não queremos saber de Deus, queremos viver nossa vida, nosso livre-arbítrio, do jeito que a gente quer, só que agora você está vendo que não é bem assim, né? Não é você quem está vivendo do jeito que você quer. Ou seja, agora, nos nossos dias de hoje, é o governo que impõe o jeito que você tem que viver. Por quê? Porque você não obedece a palavra de Deus, você está distante de Deus. Então, se você não quer ser regido por Deus, você não quer que Deus reja a sua vida, que Ele cuide de você, que Ele dirija a sua vida, então você vai ser governado pelo governo. Que está acontecendo já, breakdown, coisas fechadas, emprego perdido, todas as coisas, toda coisa de ruim que não era para acontecer, está acontecendo. Mas Daniel não, Daniel recebia as bênçãos de Deus, revelações, porque ele era um homem de oração. É um homem de oração. E você quer ser abençoado? Você quer sair desses todos esses teus problemas que você está tendo? Nós estamos passando turbulência, a gente sabe disso, né? Quanto sofrimento, às vezes eu não gosto nem de assistir televisão, porque às vezes eu vou assistir um programa assim e já passo as partes ruins. Parte ruim eu não quero nem ver, porque é muita coisa, sabe? Muita coisa triste, ver famílias, às vezes não tem o que comer dentro da sua casa, sabe? É violência aumentando, pai matando filho, filho matando pai, e por aí vai indo. É cumprimento da palavra de Deus. Assaltos, roubos por nada, essa molecada aí se dando bem porque a lei protege eles. Então, sabe, fica difícil. O ladrão, a palavra de Deus diz que o ladrão, ele vem senão para matar, roubar e destruir. Matar é por nada, roubar, rouba qualquer um. Tem as pessoas também, às vezes, compram um celular de 3 mil reais, 4 mil, 5 mil, tem até mais, né? E sai na rua mostrando. Gente, não faça isso. Use o seu celular na sua casa. Pega um celularzinho velho e sai com ele, pô. Mas quer, vão ficar mostrando. Não tá fácil. Tá difícil. No Brasil, as coisas estão difíceis. As pessoas estão roubando demais. Às vezes a pessoa vai no banco, tira um dinheiro, 5, 6, 7 mil. E sai na rua. Tem um olheiro lá olhando, pô. Você não percebe? Faz teu pix aí. Transferência, trabalha assim, não mexa com dinheiro. É perigoso, hoje não dá para confiar em mais nada não. O ladrão vem senão para matar, roubar e destruir. A palavra de Deus está aí e nos diz o que devemos fazer. Mas nós devemos sempre estar, conforme diz o hino, sempre em constante oração. Então, meu amado irmão, você consegue perceber porque às vezes nós deixamos de receber bênçãos nas nossas vidas? Você consegue perceber quantas bênçãos deixamos de receber, quantas coisas ficamos sem entender e até quanto mal sofremos, os quais poderemos evitar? Como podemos evitar tudo isso aí? Nos dobrando os nossos joelhos na presença de Deus e orarmos. Precisamos orar mais. Orar, se toda a nação estivesse orando, conforme a palavra do Senhor nos diz em 2 Crônicas 7,14, se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar, orar, deixar os seus maus caminhos, se converter dos seus pecados e aceitar, no caso, com minhas palavras, aceitar ao Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida, receber a presença do Espírito Santo em seu ser, obedecer as palavras de Deus, os seus mandamentos. Tem palavra até a palavra de Deus nos diz que se nós obedecermos a palavra de Deus, obedecermos os seus mandamentos, estamos em oração, sempre em contato com Deus, mas sendo pessoas fiéis a Deus, não ficaremos doentes. É o que diz a palavra de Deus. Está em outro programa anterior a esse que eu fiz, da passagem do deserto, do povo no deserto, o povo murmurador. Então, mas tem, a palavra de Deus, ela nos ensina como sobrevivermos nesses momentos de turbulência. Deus, Ele nos fortalece, Ele conversa conosco através da sua palavra, Ele nos instrui para não passarmos momentos difíceis, porque no deserto tinha mercado, tinha padaria, tinha loja de roupa, tinha açougue, tinha geladeira, tinha nada. No deserto não tem nada, tinha era poeira. Mas Deus sustentava aquele povo, Deus dava tudo para eles.
Gente, é o teu programa passado. A roupa crescia conforme a pessoa andava. O sapato crescia, a criança, ela tinha um sapato e o sapato crescia. A roupa crescia, água, não lhe faltava nada, comida, maná, entendeu? Tudo de bom e do melhor. No deserto, Deus fazia isso pelo seu povo. Porque foi Deus que tirou aquele povo do sofrimento do Egito. E o povo reclamou, murmuração. Só reclamava das coisas de Deus. Moisés, você trouxe a gente aqui para a gente morrer aqui nesse deserto? Lá a gente tinha cominho, coentro, cebola, alho, tudo isso para a gente comer. Você vem trazer a gente para cá para comer filé mignon? Ah, Moisés, não faz isso. Povo reclamando, meu Deus, mas o povo é assim mesmo. Você nunca está satisfeito com o que Deus te dá, com o que você tem. Se você nunca vai estar satisfeito, você vai querer sempre mais. Tudo seria diferente se nós orássemos, se realmente nós tivéssemos uma experiência de oração. Nós precisamos orar, mas que Deus abençoe nosso dia a dia. Os planos de Deus só serão realizados na nossa vida pessoal e também ao seu redor, a sua casa, a sua família, quando você começar a orar com insistência. Precisamos orar com insistência, precisamos ter um contato, termos assim, meu amado irmão, minha amada irmã, aquela pessoa amiga que você tanto conversa, que você tanto se dedica, e vai lá todo dia você tem que conversar com essa pessoa. Então você tem que fazer isso, mas não com essa pessoa, mas com Deus. Você tem que conversar com Deus. Eu não vou conversar com Deus não, porque eu não vejo Ele. Nem queira ver Deus não, ainda não, não é o momento. Você precisa primeiro pedir a Deus que salve sua vida. Aí você verá o Senhor quando o Senhor Jesus Cristo voltar e buscar a sua igreja. Jesus Cristo está voltando. Esse teu corpo pecaminoso será transfigurado. Você vai subir com o Senhor, porque no céu só entra santidade. Você vai ser transformado, transfigurado. Esse corpo pecaminoso não entrará no reino de Deus. E você será transformado, você será outra pessoa. Aí sim, aí você pode estar, vai estar com o Senhor nosso Deus, porque o Senhor Jesus Cristo, Ele está voltando. Mas no momento você precisa se purificar, você precisa ter uma vida pessoal de oração com Deus, você precisa se dedicar a Deus em oração, em fervente oração. Aquela música, né? O hino, né? Eu nem sei cantar. Mas os planos de Deus serão realizados na sua vida, depende de você. Você tem o livre-arbítrio. Quem é que salva a sua vida? Você ou Deus? É Deus e você. Porque você, mediante do que você decretar para a sua vida, você será salvo. Tem as condições que Deus impõe para você ser salvo. A palavra de Deus, ela nos diz, leia a Bíblia, está tudo aí. Quem crer no Senhor Jesus Cristo, quem o aceitá-lo como Senhor e Salvador, quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. E tem tantas outras passagens que você precisa ver, né? Então você precisa o quê? Orar. Precisamos ter uma vida de oração com Deus. É o momento da oração. Nós estamos nos tempos turbulentos. O povo, em vez de orar, vai para a praia, vai para o funk, vai para a outra festa social onde tem cachaça, cerveja, picanha, tudo. O povo vai, o povo não quer saber de Deus não. Então é isso que está acontecendo. Nós estamos há um ano isolados aí, gente. Estamos isolados, cadê o povo? O povo está difícil, não pode parar. O Brasil tem que ter uma estratégia diferente para que nada pare, né? E o povo não fique aglomerado, passando doença para todos aí. Olha a situação que nós estamos. Tem lugar aí que está com 95% de ocupação de hospitalar, né? E UTIs. Mas, meu amado irmão, por que eu falo que você precisa orar? Eu vou dar só um exemplo. Se Ana não tivesse orado, Samuel não teria nascido, né? Mas ela dobrou seus joelhos na presença de Deus e pediu. Josué não orasse. Não tivesse orado Josué naquela batalha, o que aconteceria? Ele orou para que o dia ficasse mais extenso, né? Conforme a Bíblia, a palavra de Deus que eu acabei de ler ainda agora, o sol não teria parado se Josué não tivesse orado. Mas ele orou e pediu a Deus para parar o sol, para o dia ficar mais extenso e para eles vencerem a batalha, vencer a guerra. Se Davi não tivesse orado, na certa que teria sido rejeitado.
e não teria sido um homem segundo o coração de Deus. Atos 13, 22. Você confere lá. Ezequias não tivesse, eu estou falando de pessoas, se não tivesse, mas oraram. Mas se não tivesse orado, na certa teria seu reino invadido por Senaqueribe. Foi passagens que eu já li. Isaías, se Isaías não orasse, Deus não teria voltado à rotação da terra. Está vendo o que Deus faz quando a pessoa ora? Josafá não orasse. Se Josafá não orasse, o que aconteceria? Certamente teria sido aniquilado pelo exército moabita. Olha só onde ele estava, né? E se Jabes não tivesse orado, teria sido apenas mais uma descrição de uma genealogia. Então a oração é importante. E Daniel, hein? Se Daniel não tivesse uma vida de oração, o anjo Gabriel nunca teria enviado a ele para revelar as maiores profecias da Bíblia. Fora a bênção que o inimigo de Deus o brecou, né? Deus enviou uma bênção, mas não chegava até Daniel. Pode estar acontecendo isso com você. Você está orando e essa bênção não chega. É o inimigo que está barrando essa bênção, como barrou para Daniel. Não chegava a bênção na mão de Daniel. Mas o anjo Gabriel interveio e essa bênção chegou. E isso que vai acontecer. Deus não te abandona, mesmo que o inimigo queira que você não receba a bênção, mas você vai receber. Porque o poder de Deus é imenso, é total, é tremendo. E essa bênção vai chegar até você. Depende de você. É por isso que eu falo, não abandone no meio do caminho a oração. Não abandone a Deus. Continua, seja fervoroso. Deus gosta de pessoas valentes, pessoas que você se comprometeu a orar, a buscar a Deus em oração, em jejum. Não precisa falar para o teu vizinho, não, nem demonstre, tá? Às vezes você fica em oração, fica derrubado. Irmão, pastor, percebe? Não se liga com o pastor, com o irmão, para ninguém não, é você e Deus, gente. Nós precisamos aprender que Deus é Deus, entendeu? Nós tudo que fizermos para Deus é para Deus. Não vamos nos preocupar em se mostrar para o pastor, não, para ganhar carguinho, não. Não precisa de cargo, não, gente. Não precisa. Eu tenho um irmão aqui que ele é presbítero. Eu falo, ô, presbítero. Ele falou, opa, presbítero não, sou irmão. Tem gente que não gosta de cargo. Eu já vi muitas igrejas oferecer cargo para a pessoa que não quer. Não quero, não tenho dom para isso, mas o pastor insiste, porque o dízimo é bom, né? Então, fazer o quê? O que manda hoje é o dízimo, né? E se você não orar, sua vida continuará a mesma, gente. Você precisa mudar. Mas se você orar com fé e insistência, Deus no céu, ele enviará anjos magníficos em poder para atender os seus pedidos, mudar a sua realidade e transformar o mundo por seu intermédio, mas você precisa acreditar. Creia, meu amado irmão. Como eu estava falando, eu queria voltar até falar com você desse assunto agora, que eu preciso falar com você. Como eu disse para você, você falou assim, mas eu vou orar. Eu vou, como que eu vou orar? Como que eu faço? Eu não estou vendo Deus, eu não sinto, não me dá disposição, não me anima. Né? Não me anima, a realidade é essa, né? O que está acontecendo com muitas pessoas hoje em dia, né? Mas eu falo para você, eu estou aqui no estúdio, aqui eu estou vendo as folhas das árvores se balançarem, mas eu não estou vendo o vento, estou vendo a árvore se balançando, mas eu não estou vendo o vento, mas eu estou sentindo, eu sinto ele aqui. Você entendeu? Você não vê você vê o arco-íris, mas você não tem entendimento nenhum que a bênção de Deus. Eu vi um a poucos quilômetros, esses dias agora de chuva, eu vi um arco-íris a poucos quilômetros perto da gente, entendeu? Até filmei, está num vídeo meu aí, está no YouTube. Você não vê o vento, mas você sente que ele está ali. Você respira, você tem o oxigênio que é transmitido através das nossas florestas, das árvores, o oxigênio, plante árvore. É importante para a nossa vida. Você não vê o oxigênio, você sente, você não vê o calor, não vê o frio. Tem muitas coisas que você não vê também, mas está ali junto com você, está te acompanhando. Assim é Deus. Deus é Espírito. E importa que os seus adoradores o adorem em Espírito e em verdade. Deus, ele é Espírito. Deus Pai, Espírito. Deus Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, o Filho de Deus, ele é Espírito também. Ele veio como homem na terra para nos salvar, ou ele veio como homem para salvar o homem.
o homem, a mulher, tudo que eu falo assim é generalizado entre homem e mulher, criança, todo mundo, né? E também temos o Espírito Santo, que o Senhor Jesus Cristo, quando ele foi ao céu, ele enviou o Espírito Santo para estarmos conosco. Muitas pessoas, às vezes, coisas acontecem, é um entendimento diferente, que eu não vou entrar nesse assunto, porque não me cabe entrar nesse assunto, mas para as pessoas evangélicas, pessoas da Assembleia de Deus, pessoas da Igreja Batista, Adventista, Presbiteriana, muitos, eu sou assim, entendeu? Eu sou meio... Mas o detalhe é o seguinte, muitos assembleianos, a Assembleia de Deus em geral, só fala que você está cheio do Espírito Santo se você orar em língua, prevalecendo dons de profecia e tantas outras coisas. Você está na Assembleia de Deus, você precisa orar em língua. Você precisa orar em língua. Você precisa ter... se você não orar em língua, você não está cheio do Espírito Santo. Muitas vezes é isso aí que acontece, né? Então, o que acontece? Mas tem pessoas que da igreja, as igrejas batistas, presbiterianas, não vê bem desse lado, né? Eu sou assembleiano, gente, vou ser sincero com vocês, eu sou assembleiano. Mas eu não vou muito para esse lado de oração em língua, não, porque eu já vi tanta gente falsa orando em língua, entendeu? Tá orando em língua e tá queimando o outro lá, queimando o filme do outro lá, e às vezes a pessoa tá certa, entendeu? Já aconteceu comigo, que eu tô falando. A pessoa subia no púlpito pra orar em língua, a igreja, a palavra vinha, ninguém nem se mexia. Aí a pessoa subia no púlpito, rodopiava falando em língua e falava pra caçamba mal da vida dos outros, e o povo, a igreja, nossa senhora, viu? Até fala nossa senhora. Aleluia, glória a Deus. Fala mesmo Nossa Senhora, porque a outrora eu também já fui católico, né? Eu estava filmando um pastor, né? Pastor, e ele estava pregando e falou Nossa Senhora na igreja evangélica. Então, mas eu acho bom isso aí, eu acho ótimo, viu? Então, o que acontece? Esse negócio de oração em língua, a gente tem que tomar muito cuidado, entendeu? Eu não sei, mas eu sou mais culto de ensino da palavra de Deus. Eu vou mais para a palavra de Deus, entendeu? Porque o mundo hoje está difícil, as pessoas não estão honrando o evangelho de Cristo, não. As pessoas estão sendo muito enganosas. Tem pessoas, não vou generalizar, claro que não, né? Não sou nenhum maluco de generalizar, mas alguns picaretas têm. Entendeu? Alguns picaretas se mostram um santo, ora em língua, fala para lá e para cá, rodopia, pula e tal, e não é nada disso. Enquanto o irmãozinho está lá, Senhor, tem misericórdia de mim, Senhor, porque sou miserável, sou pecador, Senhor, salva minha vida, salva minha alma, cura minhas enfermidades, proteja a vida do meu irmão que está ao meu lado, e por aí vai indo, é uma oração verdadeira e séria e sincera, enquanto muitos estão, meu Deus do céu, viu, sendo enganados. Porque eles acham que estão enganando a Deus. No Atos dos Apóstolos, Pedro falaram, ele está bêbado. O outro também está bêbado. Mas existia gente de todo o país lá, ele está falando a nossa língua. Não era o Xamalá e Amalá, não. Entendeu? Boraxé, sei lá, essas línguas aí, né? Para mim, não está falando nada. Prefiro ouvir a palavra mesmo. Aí vai falar que eu não sou assembleiano? Eu sou assembleiano, caramba. Eu sou assembleiano, só não vou nessa aí. Eu não vou. Eu creio no Espírito Santo? Claro que creio. Eu creio que o Espírito Santo pode me usar para fazer coisas que provavelmente vão ajudar o meu irmão. Mas o que, que uma oração em língua vai ajudar o irmão? Vai ajudar em nada. Não tem quem interprete, pô. Tem que ter oração em língua, tem que ter um intérprete. E tem que ser a língua original da pessoa, que a pessoa vai ouvir. Hoje em dia é meio difícil, porque às vezes a pessoa sabe falar inglês, aí chega lá e vai orar em inglês. Aí se tiver o inglês lá entendendo, tudo bem. Mas essa oração aí que eles oram aí, meu Deus do céu, só o sangue de Cristo, viu? Porque tá difícil para acreditar nisso, viu? Por quê? Eu tô falando que eu não acredito, eu acredito. Mas eu tô falando pelo testemunho das pessoas que estão dando. O testemunho das pessoas que estão orando assim não tá legal. Entendeu? Deus tenha misericórdia, viu? Mas não precisamos disso no momento, não. Precisamos de pregar a palavra de Deus genuinamente, o evangelho de Cristo. Quando o apóstolo Paulo estava pregando lá,
Pedro, Paulo, pregando a palavra genuína, o evangelho verdadeiro de Cristo. E o teu tio, né? Pum, caiu lá. A sogra de Pedro morreu. O outro caiu da janela, morreu. E o que, que aconteceu? Paulo, Pedro, fazendo a palavra, através da palavra, porque é a palavra que comanda tudo. A palavra de Deus é tudo, gente, na nossa vida. Não precisamos ficar no xamalá-yamalá, não. Nada de xamalá-yamalá. Vamos pregar a palavra para ter o entendimento. Pessoas que não conhecem a Cristo, chega lá, escuta o xamalá-yamalá, não fica. Sai fora. Porque precisa da palavra, é a palavra que vivifica. É a palavra de Deus que é vida, é viva, ela salva, ela se renova a cada dia. Eu estou pregando alguma coisa contra aqui? Não. Mas tem, meu Deus, viu? Eu sei até que vão me criticar, mas pessoas vão me criticar, mas problema de vocês, não estou nem aí não. Eu tenho que obedecer a palavra de Deus. Eu não posso fugir da palavra de Deus. Se um americano vai pregar para mim aqui, eu vou entender nada, gente. Mas se tiver um intérprete, eu vou aceitar. Vai ser uma maravilha, entendeu? Um japonês, um francês, um chinês, sei lá. Seja a língua que for, eu vou aceitar a palavra, vou receber a palavra, se estiver de acordo com a Bíblia. Mas se vir com a língua enrolada aí, eu não entender nada, eu não vou aceitar não, sei lá quem está falando. E se não for de Deus? Entendeu? A todos, você tem que observar, aceitar o que é bom, e você tem que ser esperto. Senão você vai ser enganado, entendeu? Às vezes você está recebendo até uma palavra que não é uma palavra de bênção, né? Às vezes não é uma palavra de bênção para você, você está aceitando, recebendo. Eu não aceito. Eu só aceito quando eu entendo, quando vem da Bíblia, que seja um evangelho verdadeiro, um evangelho na minha língua. Você pregando para mim, ouvindo, entendendo. É isso que Deus quer. O que, que Deus vai querer? Poxa, a pessoa soprando, o outro vai cair. Para que o Espírito Santo vai usar a pessoa para fazer isso? Para ficar caindo? Passando toalha, passando paletó. Ah, isso é coisa inventada. Não tem nada a ver com o evangelho de Cristo isso aí. Entendeu? Teve uns tempos aí atrás que a gente andava, ia na igreja aí, diziam que estava dando dentro de ouro. Eu ia lá passar uma curiosidade. Eu ia para curiosidade mesmo, porque eu não queria nem saber disso aí de dentro de ouro. Ah, sei lá de onde vem isso aí, meu Deus. Eu só aceito as coisas de Deus. Hoje, graças a Deus, eu nunca aceitei, né? Mas para a glória de Deus, eu já estou mais esperto. Por quê? Porque a Bíblia me ensina. A Bíblia me ensina a não ser enganado. Então, meu amado irmão, minha amada irmã, o professor tá gostando, né? É, tá, vocês gostam, né? Vocês querem que o pessoal me critique, né? Tá bom. Viu? Mas deixa eu falar uma coisa para vocês. Gente, ó, eu já estou terminando o programa, já estão me avisando que o tempo acabou, né? É grande o programa hoje, hein? Mas foi um programa bom, né? Nem esperava que fosse bom assim. Mas eu peço a Deus que abençoe você, sua casa, sua família, todos que estão ao seu redor, tá bom? Todos aqueles que você dobrar os seus joelhos, orar e pedir a bênção, que Deus mande a bênção para você, te atenda, conforme a vontade dele que prevalece, é Deus que comanda tudo, tá bom? Mas nós estamos acabando o nosso programa agora, já. Eu quero pedir a você que, antes de terminar o programa, vou deixar mais dois vídeos aí para você escolher um, assistir mais um, tá? E também, por favor, me ajude, gente. Inscreva-se no nosso canal, tá? Estamos crescendo. Já teve mais de 15 inscrições esses dias aí. Já abençoou demais o nosso canal. Eu preciso que você me abençoe também, se inscrevendo no nosso canal, tá bom? Nos ajude aí. Que Deus abençoe você, sua casa, sua família. E a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo estejam com você, tá bom? Continue em fervente oração, tá? Ore a Deus, não dê moleza com o inimigo. O inimigo quer isso, que você não, nem ore, mas ore. Deus se agrada da sua oração. Vamos entrar em contato sempre, todos os dias, se pudermos, todos os momentos com o nosso Pai Celestial, o nosso Deus, tá bom? Que Deus abençoe você. Paz do Senhor para todos e até o próximo programa. Inscreva-se neste canal, tá bom? Me ajude. Tchau.